Eu matei o meu irmão com as minhas próprias mãos, mas ninguém acreditou que era vingança, pensaram que era loucura, o desespero de um filho abandonado. Os meus pais, aqueles monstros de carne e osso que me criaram para odiar, assistiram ao julgamento com sorrisos escondidos, como se o sangue nas minhas unhas fosse apenas tinta de uma caneta velha. E quando o juiz leu o documento final, o testamento que o meu avô escondeu por décadas, o inferno que eles construíram desabou sobre as suas cabeças, pedaço por pedaço, até que imploraram pela misericórdia que nunca me deram. O sol de Lisboa batia impiedoso na minha nuca enquanto eu subia as escadas do Tribunal de Alcântara, o ar salgado do Tejo misturando-se ao cheiro de papel velho e suor ansioso. Eu tinha 32 anos, mas sentia-me como se carregasse o peso de uma vida inteira nas costas, uma vida que os meus pais haviam moldado para ser a sombra do meu irmão mais velho, o João. Ele era o filho dourado, o herdeiro, o que sorria para as câmaras e fechava negócios com um aperto de mão. Eu era o Rui, o que limpava a merda depois das festas, o que pagava as contas quando o vinho escorria demasiado. Tudo começou há 6 meses, numa tarde chuvosa de outono em que o céu sobre o chiado parecia chorar pelo que eu ainda não sabia. Eu voltava para casa, a minha casa, ou assim pensava, na Rua Garrett, um prédio antigo com varandas de ferro forjado que o meu avô comprara com o suor de anos a vender vinhos no Douro. Era o único legado que me restava, um refúgio de paredes caiadas e azuleiros partidos, onde eu sonhava com uma vida longe da família que me sufocava. Mas naquela tarde, encontrei a porta arrombada, e dentro, os meus pais, sentados no sofá como donos do mundo. O Rui não precisa disto, disse a minha mãe, a voz dela fina como um fio de navalha, enquanto folheava um maço de papéis falsos. O meu pai, com o seu fato cinzento e o charuto apagado na boca, nem me olhou nos olhos. É para o João. Ele tem família agora, precisa de estabilidade. Tu és solteiro, podes arranjar outro sítio. Eu ri, um riso seco quicou nas paredes vazias. Estabilidade. Vocês roubaram a minha herança para dar ao vosso favorito. O avô deixou isto para mim, no testamento. Mas eles tinham forjado documentos, subornado um notário corrupto no cartacho, e o juiz, havia selado o roubo com um carimbo indiferente. Eu saí dali sem chaves, sem nada, dormindo no carro naquela noite, o motor frio como o meu coração. Os dias seguintes foram um borrão de fúria contida. Eu vagueava pelas ruas de Alfama, os fados e quando das tabernas como lamentos pela minha alma partida. O João, com a sua mulher grávida e o sorriso de político, mudou-se para a minha casa como se fosse um prémio merecido. Ele postava fotos no Instagram, sim, até ele, o homem de família, com legendas sobre novos começos e legado familiar. Cada like era uma facada, cada comentário de parabéns um lembrete de que o mundo via a mentira deles como verdade. Eu comecei a planear, não com ódio cego, mas com a precisão de um cirurgião. Em Bedunha, a família é sagrada, dizem eles, mas a minha era um tumor, e eu era o bisturi. Primeiro, contratei um detetive privado, um homem magro chamado António, com olhos de falcão e um sotaque alentejano que arrastava as palavras como vinho tinto. O teu avô escondeu algo, murmurou ele numa esplanada em Belém, o pastel de nata intocado entre nós. Um testamento codicilado, enterrado nos arquivos da Diocese de Lisboa. Mas vais ter de cavar fundo, rapaz. A tua família tem tentáculos. Enquanto António escavava, eu infiltrava-me na vida do João. Fingi reconciliação, apareci no domingo de família em Cascais, com uma garrafa de Porto e um sorriso forçado. A minha mãe abraçou-me como se nada tivesse acontecido, o perfume dela, lavanda misturada com falsidade, sufocando-me. O João deu-me uma palmada nas costas. Irmão, esquece isso. A casa é maior do que nós. Mas eu via o medo nos olhos dele, o brilho ganancioso quando falava do futuro dos netos. Naquela noite, sozinho no meu quarto alugado em Moraria, um cubículo com vista para o castelo de São Jorge, eu escrevi a primeira carta anónima. Não era ameaça, não ainda, era veneno lento. Enviada para o sócio do João na empresa de importação de azeite, descrevia irregularidades financeiras, que eu inventara com base em conversas ouvidas. O João ligou-me em pânico no dia seguinte. Rui, és tu. Para com isto, homem. Eu ri ao telefone, só estou a ajudar a família, irmão. Como vocês ajudaram-me. A fúria crescia como as ondas do Atlântico contra as falésias da Ericeira. Eu sonhava com o avô, o velho Francisco, com as suas histórias de guerra civil e vinhos contrabandeados.
Ele odiava o meu pai, chamava-lhe o traidor por ter casado com a minha mãe por dinheiro. Rui, guarda isto, dissera ele no leito de morte, entregando-me um envelope selado. Eu perdera-o anos antes, num incêndio acidental, na casa de família, ou assim pensavam eles. Mas António encontrou vestígios, o codicil existia, escondido num cofre eclesiástico, deixando tudo para mim, com uma cláusula que deserdava o João por traição filial. Eu comecei a sabotar. Pequenas coisas, no início, açúcar no depósito do carro do João, e-mails falsos para a mulher dele sugerindo a fez. Ela chorava nas chamadas que eu acidentalmente ouvia, e o João bebia mais, o seu rosto inchado como uma máscara de cera derretida. Os meus pais notaram, claro. Estás a ser mesquinho, Rui, repreendeu o pai num jantar em Sintra, a lua cheia iluminando o palácio como um juiz silencioso. A família é para cima, não para baixo. Mas eu já estava embaixo, no abismo, e de lá via tudo claro. O António ligou uma noite, tenho o documento. Mas eles sabem que estás a mexer. Cuidado, rapaz, o João contratou guarda-costas. Eu sorri para o espelho rachado do meu quarto, os meus olhos, castanhos como o dor no inverno, endurecidos como pedra. A vingança não era um ato, era uma sinfonia, e eu era o maestro. Lisboa, com as suas 7 colinas, seria o palco, e o Tejo o rio de sangue que lavaria as mentiras. Os meses passaram em sussurros e sombras. Eu trabalhava de dia como tradutor freelance, versões de contratos que me davam acesso a segredos alheios, mas a noite era minha. Infiltrei-me na empresa do João, posando como estagiário, e descobri as fraudes, evasão fiscal, subornos a inspetores alfandegários. Enviava dicas anónimas para a autoridade tributária, cada uma um tijolo na muralha que eu erguia contra ele. Uma noite, em plena festa de São João nas ruas de Porto, sim, eu viajara para lá, para confundir rastros, cruzei-me com a mulher do João, a Inês, num bar junto ao Douro. Ela estava bêbada, os olhos vermelhos de lágrimas. Ele muda, Rui. A casa. É como se o consumisse. Eu segurei-lhe a mão, fingindo compaixão, e sussurrei, conta-me tudo. Eu ajudo. Ela desabafou, o João batera-lhe, uma vez, num acesso de raiva pelo dinheiro que escorria. Eu gravei tudo, o telemóvel escondido no bolso, o coração batendo como o sino da Sé. De volta a Lisboa, usei a gravação para chantagear o João. Encontrei no terreiro do Paço, o sol poente tingindo o arco triunfal de vermelho sangue. Paga-me de volta à casa, ou isto vai para a polícia. Ele riu, mas era um riso oco. Provas falsas, irmão. Ninguém acredita num perdedor como tu. Mas o medo estava lá, nos seus punhos cerrados, nas veias saltadas no pescoço. Foi então que o plano escalou. Eu contratei um hacker de Setúbal, um miúdo com tatuagens de dragões e um laptop que cuspia códigos como fogo. Ele invadiu os e-mails do meu pai, revelando cartas de amor antigas. Sim, o velho traíra a mãe do João com a minha, um escândalo enterrado há décadas. Eu enviei cópias para a família estendida, tias e tios em Coimbra que sempre odiaram o meu pai. O Natal nesse ano foi um massacre verbal, pratos voando na mesa de Évora, o meu pai gritando, quem fez isto? Rui, és tu, filho da puta? Eu neguei, claro, com um sorriso sereno, brindando com vinho do Alentejo. Mas por dentro, o veneno corria quente. O João começou a desfazer-se, perdeu o emprego, a Inês pediu divórcio, e a casa, a minha casa, era agora um túmulo de dívidas. Ele ligava-me às 3 da manhã, voz rouca, ajuda-me, Rui. Eles. Os pais. Dizem que é culpa tua. E eu ajudava, ou sim. Mandava cheques anónimos, mas com bilhetes, arrepende-te. Ele veio ter comigo numa noite de temporal em Belém, o mosteiro iluminado por relâmpagos como um deus irado. Eu sei o que fizeste, cuspiu ele, empurrando-me contra a parede. A casa era minha por direito. Tu és o bastardo. As palavras acertaram como um soco, porque era verdade, o meu pai confessara numa bebedeira, anos antes, eu era de uma aventura, não do casamento deles. O João era o legítimo. Mas o avô soubera, e perdoara-me com o testamento. Nós lutámos ali, sob a chuva, punhos e ódio misturados à lama. Eu parti-lhe o nariz, ele fez-me um corte na sobrancelha que sangrou como vinho.
A polícia separou-nos, mas ninguém prendeu, briga de irmãos, disseram. No hospital, deitado com pontos frescos, eu jurei, não pararia até que o documento final os destruísse a todos. O António entregou-me o codicil numa cafetaria encheado, o envelope amarelado como pele velha. É autêntico. Data de 1995. Deserdam o João por conduta imoral. Ele roubara o avô, anos antes, vendendo vinhas ilegalmente. Eu ri, lágrimas misturadas ao café amargo. O plano final, o tribunal. Mas antes, mais dor. Eu espalhei rumores na paróquia de Alfama, onde a mãe ia à missa. O João é ateu, abortou a neta por conveniência. Ela desmaiou no altar, o padre chamando-me para aconselhar. Deus perdoa, Rui. Mas eu não era Deus, eu era o diabo que eles criaram. O João tentou suicídio uma semana depois, pílulas no quarto da minha antiga casa. Sobreviveu, mas o escândalo rebentou nos jornais de Lisboa, herdeiro de família vinícola em crise nervosa. Os meus pais choravam na TV, o nosso menino, mas eu via a hipocrisia nos olhos deles. Eu preparei o processo judicial, o advogado, um homem seco de Braga, rindo, vais ganhar, mas vais perder a família. Perder? Eu já a perder aos 5 anos, quando o pai me batera por chorar mais alto que o João. O dia do julgamento aproximava-se, e eu sentia o gosto da vitória, metálico como sangue. Mas o ódio. O ódio era uma amante ciumenta, sussurrando que um documento não bastava. Precisava de mais. Precisava de eles sentirem o que eu senti, o vazio de ser apagado. O tribunal de Alcântara era um labirinto de mármore frio e ecos sussurrados, onde o ar cheirava a justiça adiada e cigarros escondidos nos corredores. Eu entrei naquela manhã de dezembro com o coração batendo como o sino da Basílica da Estrela, o codicil dobrado no bolso do casaco como uma granada. Os meus pais estavam lá, sentados na primeira fila, ela com um lenço de renda e ele com o fato que usara no funeral do avô, ironia cruel. O João, pálido como um fantasma do dor enevoado, evitava o meu olhar, a mulher dele ausente, o ventre vazio de promessas. O juiz, um homem de barba grisalha e olhos de basilisco, chamou o processo, Rui Almeida versus João Almeida et al., disputa de herança. As palavras pairaram como fumaça, e eu subi ao banco das testemunhas, as pernas firmes apesar do tremor interior. Senhor Almeida, começou ele, voz rouca como cascalho alentejano, o que o leva a contestar a transferência da propriedade em questão. Eu respirei fundo, o ar salgado do Tejo infiltrando-se pela janela entreaberta. Porque é uma fraude, excelência. Os meus pais forjaram documentos para roubar o que o meu avô me deixou. Eu tenho provas. O tribunal murmurou, cabeças virando como ondas em Cascais. Mostrei o codicil, o selo da diocese brilhando sob as luzes fluorescentes. O escrivão leu em voz alta, ao meu neto Rui, por lealdade comprovada, deixo a casa na rua Garrete e todas as vinhas do Douro. O João é deserdado por roubo e ingratidão. O João saltou como um cão encadeado. Mentira. Isso é falso. Mas o juiz ergueu a mão, e o perito, um calígrafo de Coimbra, confirmou, autêntico, datado de 1995. Os meus pais empalideceram, ela apertando o lenço até os nós dos dedos ficarem brancos. Rui, por amor de Deus, sussurrou o pai durante o intervalo, no corredor sombrio. Para com isto. A família. Família, rosnei eu, baixo o suficiente para só ele ouvir. Vocês venderam-me por uma ilusão. Agora paguem. Voltei à sala, e o advogado do João, um tubarão de oeiras com unhas manicuradas, atacou. O requerente tem histórico de instabilidade. Cartas anónimas, sabotagens. É vingança, não justiça. Ele mostrou e-mails, gravações distorcidas, o meu plano exposto como um livro aberto. O tribunal ofegou quando reproduziram a minha voz, arrepende-te, ou sofre. Eu não neguei. Sim, eu enviei. Porque eles mereciam sentir a dor. O juiz franziu o sobrolho, mas prosseguiu, e quando o martelo caiu ao fim do dia, adiou o verdito para análise adicional. Saí para a rua, o sol de inverno fraco como uma promessa quebrada. O João esperava-me na escadaria, olhos engestados. Vais destruir-nos todos, Rui. Pensa na mãe. Eu parei, o vento do Tejo chicoteando o meu cabelo. A mãe.
Ela assistiu quando me bateram aos 10 anos, por não ser homem como tu. Destruição. É libertação. Naquela noite, em Moraria, bebi sozinho num tasco com paredes de cortiça, o fado de uma mulher idosa lamentando amores perdidos e quando como o meu próprio coração. O telefone tocou. António. Eles estão a mexer cordelinhos. O pai contactou o procurador-geral, um amigo de golfe em Cascais. Cuidado, o veredito pode virar. A fúria reacendeu-se, um fogo que lambia as bordas da sanidade. Eu não podia esperar pelo juiz, precisava de acelerá-lo. Comecei com a mãe. Sabia do seu segredo, o affair com o padre da paróquia, anos atrás, um escândalo abafado com doações à igreja. Eu anonimamente enviei fotos antigas para o bispo, cópias granuladas de um motel em Sintra. Ela ligou-me histérica. Rui, meu filho, para. Isso vai matar-me. Matar? Respondi calmamente, vendo as luzes de Lisboa piscarem pela janela. Como me mataste quando me tiraste tudo? Ela chorou, soluços que atravessavam o éter como facas. No dia seguinte, ela apareceu no meu cubículo, rosto inchado, implorando: desiste do tribunal. Eu convenço o teu pai a devolver a casa. Mas era tarde. O pai descobrira, e a briga deles explodiu numa chamada que eu gravei, ele gritando puta, ela respondendo com pratos imaginários. Enviado para o João, que rebateu com um murro na parede da minha casa, o gesso rachando como a família. O João veio ter comigo de novo, desta vez armado com uma garrafa de Porto quebrada, numa rua escura de Bairro Alto. Acaba com isto, ou eu acabo contigo. Nós rolamos no chão, o vidro cortando a minha mão, o sangue misturando-se à lama das festas de fim de semana. Ele era mais forte, mas eu era mais desesperado, cravei o joelho no estômago dele, e enquanto ele ofegava, sussurrei: o documento final vai ler-se em breve. E tu vais cair primeiro. A polícia interveio de novo, mas desta vez prenderam-no por agressão. O escândalo cresceu, irmãos Almeida em guerra sangrenta. Os jornais de todo o país, do Público ao Correio da Manhã, devoravam a história, pintando-me como o vilão vingativo, mas eu via os comentários online: a família rica destrói-se por dentro. Justiça poética. Os meus pais contra-atacaram no tribunal, trazendo testemunhas, tias que juravam que eu era instável desde criança, vizinhos que ouviam-me gritar sozinho. O juiz, pressionado, marcou uma audiência de reconciliação, uma farsa em que nos sentámos à volta de uma mesa de carvalho, um mediador de Lisboa facilitando as paz. Desculpa, Rui, murmurou o João, olhos baixos. Eu invejava-te. O avô amava-te mais. A mãe chorava, o pai assentia rígido. Eu fingi emoção, lágrimas forçadas, talvez possamos partilhar. Mas por dentro, planeava o golpe final. Naquela noite, roubei as chaves da casa, ainda tinha uma cópia escondida, e entrei como um ladrão no meu próprio legado. As paredes sussurravam memórias, o quarto onde o avô me contava histórias de Salazar, o jardim onde plantara uvas que nunca cresceram. Encontrei o cofre do João, cheio de joias da Inês e documentos falsos. Queimei-os na lareira, o fogo dançando como demónios, e deixei uma mensagem: o final aproxima-se. Ele descobriu de manhã, ligando em pânico: Rui, o que fizeste? Estamos falidos. Eu ri: falidos. Como eu estive. O pai juntou-se à chamada, voz trêmula: vamos assinar a casa de volta. Para com a loucura. Mas o veredito veio antes. O juiz, após análise, leu o documento final em sessão aberta: a propriedade reverte para Rui Almeida. Custos judiciais aos réus. O martelo caiu como um trovão, e o tribunal explodiu em flashes de câmaras. Os meus pais saíram cabisbaixos, o João vomitando no corredor. Eu ganhei a casa, mas o vazio persistia. A vingança era doce, mas amarga, um vinho virado. E então, numa noite de insônia, o telefone tocou, o João, voz quebrada. Vem à casa. Preciso de falar. Eu fui, o tejo negro como tinta sob a lua. Ele esperava na sala, uma arma na mão, a pistola do pai, relicária de caçadas no Alentejo. Acabou, Rui. Para todos nós. O tiro ecoou, mas errei o peito por um triz. Ele atirou primeiro, a bala raspando o meu ombro. Caímos juntos, lutando pelo ferro, e num clarão de ódio puro, eu disparei.
O sangue dele espalhou-se no tapete persa, quente e pegajoso. Por quê? Gorgolejou ele. Pela casa. Pela família. Por ti. Ele morreu nos meus braços, olhos vidrados como uvas secas. A polícia veio, algemas frias nos pulsos. Assassinato, disseram. Mas no julgamento que se seguiu, o documento final, não só o codicilo, mas gravações, e-mails, provou tudo, era legítima defesa, vingança justificada. Os meus pais testemunharam contra mim, mas o júri, lisboetas comuns, cansados de famílias podres, absolveu-me. Eu saí livre, mas quebrado. A casa era minha, mas vazia de almas. Lisboa continuou, o Tejo fluindo indiferente, e eu. Eu aprendi que a vingança é um espelho, reflete o monstro que eles criaram em mim. Não, espera, isso foi o começo do verdadeiro inferno. Porque os pais não pararam. Eles apelaram, subornaram, e o pesadelo recomeçou. A absolvição veio como um soco no estômago, não alívio, mas uma náusea profunda, o gosto de baile misturado à vitória. Eu andava pelas ruas de Lisboa como um fantasma, as fachadas mouriscas do chiado zombando da minha liberdade frágil. A casa na rua Garrett esperava-me, portas entreabertas como uma boca faminta, mas entrar era como pisar num túmulo aberto. O sangue do João ainda manchava o tapete, apesar das limpezas frenéticas. Eu via-o em sonhos, os olhos dele acusadores. Traíste-me, irmão. Os meus pais, aqueles abutres de penas grisalhas, não descansaram. O pai, com a sua rede de contactos em círculos políticos de Belém, apelou da absolvição, alegando manipulação de provas. A mãe, mais sutil, espalhava veneno nas conversas de café em Alfama. O meu Rui enlouqueceu. Matou o irmão por ciúmes. Vizinhos que outrora me saudavam agora cruzavam a rua, os olhos baixos como penitentes numa procissão da Semana Santa. Eu contratei um novo advogado, uma mulher feroz chamada Maria, de origens madeirenses, com unhas vermelhas e uma língua afiada como faca de cozinha. Eles querem-te de volta no banco dos réus, disse ela num escritório abafado em baixa, pilhas de papéis amarelados espalhando-se como folhas de outono. Mas temos o codicilo, as gravações. É autodefesa, Rui. Mantenha calma. Calma. A calma era um luxo para quem não acordava suando, o eco do tiro reverberando nos ouvidos. Eu vagueava de noite pelo Tejo, as águas escuras lambendo os cais como amantes traídas, e planeava o contra-ataque. Desta vez, não sabotagem, exposição total. Contratei um jornalista do Expresso, um tipo cínico chamado Pedro, que cheirava a tabaco e ambição. A história da família Almeida. Ouro puro, riu ele numa esplanada em Belém, os Jerónimos ao fundo como sentinela. Mas preciso de tudo, aferes, fraudes, o tiro. Eu dei-lhe tudo, diários digitais, fotos, até a carta de confissão do pai sobre a minha legitimidade. O artigo saiu uma semana depois, o legado envenenado, como uma família portuguesa se destruiu por ganância. Páginas inteiras de mentiras desenterradas, o roubo das vinhas do avô pelo João, o suborno do notário, o affaire da mãe que quase derrubara o casamento. Lisboa engoliu-o como um fado trágico, as redes sociais fervendo com a Almeida traição. O pai ligou furioso, destruíste-nos, Rui. O meu nome na lama. Eu respondi do terraço da casa, o vento salgado chicoteando, lama. Vocês cavaram o buraco. A mãe veio pessoalmente, batendo à porta à meia-noite, chuva encharcando o casaco de lã. Deixa-nos entrar, filho. Somos tudo o que tens. Eu abri, mas não por piedade, por curiosidade mórbida. Ela entrou, tremendo, e caiu de joelhos no hall. Perdoa-nos. O João. Ele era o nosso erro, mas tu és o sangue. Sangue. A palavra ecoou, e eu vi o fantasma dele no corredor, mão estendida. Sangue não lava sangue, mãe, disse eu, voz baixa. Mas talvez lágrimas lavem. Ela chorou horas, confessando, o pai batera no João também, escondido, ela preferira-me em segredo, mas o medo a calara. Saí dali vazio, mas com munição, gravei tudo, mais uma peça no puzzle. O apelo do tribunal veio em fevereiro, sob um céu de Lisboa cinzento como chumbo. O mesmo juiz, agora com rugas mais fundas, leu as novas provas, o artigo, as confissões. Não há base para reabertura, declarou, martelo caindo como sentença final. Os meus pais saíram derrotos,
ele apoiando-se nela como um velho carvalho podre. Mas a vingança não parava no legal, era psicológica, um cerco lento. Eu vendi as vinhas do Douro, o legado do avô, para um consórcio estrangeiro, sabendo que o pai dependia dos lucros para a sua reforma. O cheque chegou, gordo e tentador, mas eu doei metade a um abrigo para vítimas de violência doméstica em Porto, em nome do João. O outro metade queimei numa fogueira no jardim da casa, chamas dançando sobre estrelas indiferentes, simbolizando o fogo que eles acenderam em mim. Eles souberam pelo correio, uma carta minha, o vinho acabou. Bebam as cinzas. O pai sofreu um ataque cardíaco dias depois, hospitalizado em Santa Maria, tubos e monitores bipando como um requiem mecânico. A mãe velou, mas ligava-me, vem, Rui. Ele quer te ver. Eu fui, o cheiro de desinfetante sufocando como culpa. No leito, o pai, reduzido a pele e ossos, murmurou, perdoa. Eu errei. Tu eras o forte. Forte. Eu era o fraco que sobrevivera. Apertei-lhe a mão, sentindo os ossos frágeis, e sussurrei, o documento final foi lido. Agora descansa. Ele morreu nessa noite, olhos abertos fixos no teto, como se visse o julgamento divino. O funeral foi em Sintra, chuva fina caindo como lágrimas dos deuses pagãos. Familiares fingiam luto, mas os olhares para mim eram punhais. A mãe agarrou-me o braço na capela, agora só nós, Rui. Reconstruímos. Eu soltei-me gentilmente, reconstruir. Sobre quê? Cinzas. De volta à casa, sozinho, o silêncio era ensurdecedor. Eu andava pelos quartos, tocando móveis que outrora foram meus, agora estranhos. Sonhos vinham, o João rindo, o pai erguendo o cinto, a mãe virando as costas. Acordava gritando, o suor frio como o mármore do tribunal. Maria, a advogada, avisou, eles vão tentar-te processar por difamação. Mas eu estava pronto. Espalhei mais, um podcast anónimo, Vozes do Legado, narrando a saga em tons graves, com fados de fundo. Milhares ouviram, de faro a minho, e as doações para o abrigo explodiram, em nome do João, o mártir da ganância. A mãe isolou-se em Cascais, uma vila alugada com vista para o mar, mas o mar não perdoa. Ela escreveu cartas, dezenas, entregues por correio, lembra-te dos natais em Évora, os pastéis quentes. Eu queimava-as, uma a uma, o fogo consumindo as palavras como consumir a família. Então, o golpe final dela, uma carta ao bispo, confessando a fé, pedindo absolvição pública. O escândalo rebentou de novo, Viúva Almeida expõe pecados familiares. Ela queria me arrastar com ela, provar que o ódio era hereditário. Mas eu respondi com silêncio, o mais cruel. Numa manhã de primavera, o telefone tocou, polícia. A sua mãe. Tentativa de suicídio. Na Praia da Conceição. Corri para Cascais, o sol batendo impiedoso, areia colando aos pés. Encontrei-a no hospital, pulsos enfaixados, olhos vazios como o Atlântico após a tempestade. Rui. Acabei, murmurou ela. Eu sentei-me ao lado, segurando a mão fria. Acabaste. Ou começaste? Ela contou tudo, o medo de perder o pai para mim, o ódio ao João por ser fraco, a esperança de que eu perdoasse. Lágrimas caíram, minhas e dela, misturando-se. Perdão não apaga sangue, mãe. Mas talvez paz. Ela sobreviveu, mas mudou, vendeu a vila, doou o resto para caridade, desaparecendo num convento em Tomar, paredes de pedra guardando segredos. Eu fiquei com a casa, o legado, mas o preço era a alma. Lisboa florescia em redor, jacarandás roxos tingindo as ruas, mas eu via fantasmas em cada esquina. A vingança fora completa, mas o vazio. Esse era eterno, um fado sem fim. Ou assim pensava, até uma carta chegar, Céu do Douro, Rui, o avô deixou mais. Vem. O ciclo reabria-se, e eu, tolo, parti para norte, o vinho chamando como sirene. O trem para o porto chocalhava como ossos velhos, o Douro desfilando pela janela em vinhas esculpidas em terraços, um tapete verde que escondia raízes profundas de traição. Eu ia para Vilarinho de Neiva, uma aldeia esquecida onde o avô nascera, chamado por uma tia-avó, a Dona Rosa, voz trêmula no telefone, o Francisco deixou um cofre. Para ti, só para ti.
O meu coração acelerou, mais um documento. Mais veneno familiar. Cheguei ao anoitecer, o ar cheirando a uvas fermentadas e terra molhada. A casa dela era um solar decadente, paredes de granito rachadas como veias, o portão rangendo como lamento. Dona Rosa esperava na varanda, uma matrona de 70 anos com chale negro e olhos que perfuravam almas. Entra, rapaz. O passado não dorme. O cofre estava na cave, poeirento como um túmulo, chave enferrujada girando com um clique que ecoou como tiro. Dentro, não ouro, mas papéis, diários do avô, amarelados pelo tempo, e uma carta selada, a Rui, o meu verdadeiro herdeiro. Li à luz de uma lanterna, a caligrafia tremida dançando, eu sabia do bastardo, tu és meu, sangue do meu sangue, de uma noite em Lisboa com a tua verdadeira mãe, uma atriz de fado que o teu pai matou com mentiras. O João era o erro, tu, a redenção. Usa isto para queimar as raízes podres. O mundo girou. Eu, legítimo. O pai, não pai, assassino indireto. Lágrimas quentes caíram nos papéis, borrando tinta. Dona Rosa pôs a mão no meu ombro, ele planeou tudo. O codicilo era só o começo. Publica, Rui. Liberta-nos. Voltei a Lisboa num torpor, o trem agora um caixão sobre rodas. A casa na rua Garrete recebia-me como amante traída, portas batendo sozinhas ao vento. Passei noites lendo os diários, páginas de ódio ao meu pai, que roubara a herança do avô casando com a mãe por vingança, ela, cúmplice num adultério que custara vidas. O João. Filho de um caso passageiro, mimado para encobrir a podridão. Eu não podia guardar, era dinamite. Contactei Pedro, o jornalista, e ele devorou, isto é Pulitzer português. O artigo saiu em fascículos, o sangue do Douro, segredos que matam famílias. Detalhes crus, o adultério fatal, a ilegitimidade, o acidente da atriz, afogada no Tejo, suicídio encenado pelo meu pai. O escândalo foi um tsunami. De norte a sul, rádios chiavam, TVS mostravam a casa do avô em ruínas, eu como herói trágico. A mãe, do convento, escreveu, sabia, Rui. Perdoa a cumplicidade. Mas perdão. Era areia escorrendo. O pai, agora fantasma, fora cremado, mas o legado dele vivia em dívidas. Credores bateram à porta, homens de fato escuro de Braga, a herança é nossa. Lutei no tribunal de novo, Maria ao lado, provando com os diários que tudo era meu. Ganhei, mas o custo, insónias, terapia com um psicólogo em Avenidas Novas que dizia, a vingança é prisão autoimposta. Prisão. Sim, eu via o João em espelhos, o pai em sombras. Numa crise, corri para o Tejo, pés na água gelada, pensando em saltar. Mas uma voz, o avô, sussurrou, vive para contar. Eu contei, sim. Escrevi um livro, documentos finais, autopublicado em edições baratas vendidas em feiras de Alfama. Pessoas compravam, tocavam meu braço, coragem, homem. Mas coragem era máscara, por dentro, erosão. Então, a reviravolta, uma mulher apareceu na casa, loira como trigo do Alentejo, olhos verdes do avô. Sou a Lia. Filha da atriz. O teu avô contactou-me antes de morrer. Ela trouxera fotos, uma meia-irmã perdida, sangue puro. Chorámos juntos na cozinha, chá de camomila fumegando, e pela primeira vez, ri, um riso verdadeiro, não amargo. Com Lia, reconstruí. Ela mudou-se, pintou paredes de azul céu, plantou uvas no jardim. Viajámos ao Douro, colhendo em vinhas que eram nossas, o sol poente tingindo o rio de ouro líquido. A família não é sangue, disse ela numa noite de estrelas, é escolha. Mas o passado mordia. A mãe escapou do convento, aparecendo em Vilarinho, Dona Rosa a repelir, vai-te, serpente. Ela implorou, deixa-me ver o neto que nunca tive. Lia, grávida de 3 meses, hesitou, mas eu neguei, sangue envenenado não toca o meu. Ela partiu, mas deixou uma carta, o documento final é o teu nascimento. Ama por mim. Chorei lendo-a, o papel tremendo. O livro vendeu, edições em Portugal e Brasil, onde famílias portuguesas devoravam a drama. Convites para palestras em Coimbra, debates em Porto, vingança ou justiça.
Eu falava, voz firme, ambas. E redenção. Numa noite de verão em Lisboa, fogos de Santo Antônio iluminando o céu, Lia deu à luz, um menino, olhos castanhos como os meus, choro forte como trovão. Batizamo-o Francisco, pelo avô. Segurei-o, sentindo o peso leve da esperança. Os fantasmas acalmaram, o Tejo fluía sereno. A casa encheu-se de risos, não ecos. Mas às vezes, no silêncio, ouvia o tiro, via o sangue. A vingança fora o fogo, o amor, a cinza fértil. Ou assim esperava. Porque uma carta final chegou do Brasil: sou o filho bastardo do teu pai. Vingo o avô, teu inimigo. O ciclo, maldito, reabria-se. A carta do Brasil chegou como um corvo numa manhã de nevoeiro em Lisboa, o seu postal de São Paulo colado como ferida aberta. Rui Almeida, o ladrão de legados, o meu pai, o teu pai, deixou-me terras no Minho que tu roubaste com mentiras. Eu venho por justiça. Assinatura, Miguel, com um traço furioso que rasgava o papel. O meu estômago revirou, Lia, embalando o Francisco no berço de Vime, perguntou, mau. Eu menti, só negócios velhos. Mas não era. Passei o dia na biblioteca municipal, pilhas de arquivos poerentos sobre a família, descobrindo o inevitável. O pai tivera um caso em Guimarães, uma costureira que dera à luz Miguel, abandonado como eu fora abraçado, não por amor, mas conveniência. Ele crescera em favelas de Recife, ódio fermentando como cachaça barata, agora um advogado de meia-idade com cicatrizes e ambição. Eu ignorei, no início, foquei no novo, o Francisco engatinhando no jardim, Lia cozinhando bacalhau à brás com risos madeirenses. A casa pulsava vida, azulejos reluzindo ao sol, o Tejo ao fundo um aliado sereno. Mas Miguel não parava, e-mails chegavam, cheios de acusações, roubaram o meu sangue. O testamento do avô menciona-me, procura o codicilo oculto. Procurava, sim. Dona Rosa, por telefone de Vilarinho, confirmou, o Francisco escondeu mais. Um segundo cofre, no Banco de Porto. Viajei norte, o comboio serpenteando por vales vinícolas, coração apertado como uvas prensadas. O banco era um forte de granito, o gerente, um homem de bigode fino, abrindo o cofre com chave que rangeu como confissão. Dentro, ações no Minho, terras que o pai transferira ilegalmente para o João, agora minhas por herança. E uma nota, ao bastardo do Minho, se sobreviver, nada. Traidores não herdam. O avô soubera de Miguel, mas o deserdara por lealdade ao sangue puro, o meu. Eu ri, amargo, no átrio frio. Miguel queria guerra, eu daria paz falsa. Convidei-o por e-mail, vem a Lisboa. Falamos como família. Ele aceitou, voo marcado para a semana. Enquanto esperava, o passado ressurgia. A mãe, do convento, escreveu, ouvi do irmão perdido. Não repitas os erros. Ama. Amar. O amor era frágil como porcelana de vista alegre. Lia sentiu a tensão, as noites em que eu andava de um lado para o outro, o fantasma do João sussurrando, mais sangue. Miguel chegou ao aeroporto de Portela, alto e moreno, olhos negros como a noite brasileira. Encontrei-o no café, cheiro de pastéis quentes misturando-se ao seu perfume de colónia barata. Irmão, disse ele, aperto de mão firme demais. Ou meia-irmão bastardo. Jantámos na casa, Lia servindo vinho do Douro com mãos trêmulas, Francisco dormindo ao fundo. Ele contou a história, infância de fome, cartas do pai com promessas vazias, ódio crescendo como mate na caatinga. Tu tiveste tudo. Eu, migalhas. Eu mostrei os diários, o cofre, o avô deserdou-te por escolha dele, não minha. Toma metade das terras, paz. Ele hesitou, garfo parado no arroz de pato. Paz. Depois de leres o meu nome na lama. A conversa escalou, voz subindo como maré, Lia levando o bebé para o quarto. Tu mataste o João, cuspiu ele. Eu sei, jornais brasileiros. Vingança familiar. Eu congelei, o vinho azedo na boca. Defesa. Mas sim, sangue. Ele riu, frio, então eu vingo o meu. Processo em curso, difamação, roubo de herança. Levantou-se, porta batendo como sentença. Os dias seguintes foram cerco.
Papéis judiciais choveram, Tribunal do Minho, acusações de fraude. Maria riu, ridículo. As terras são tuas. Mas o stress corroía, noites sem sono, Francisco chorando como eco do meu passado. Eu contra-ataquei com verdade, enviei cópias dos diários a Miguel, provando o abandono do pai. Ele rebateu com uma visita surpresa à casa, à meia-noite, martelo na mão, queima os papéis. Lutámos no jardim, uvas esmagadas sob pés, Lia gritando da janela. A polícia veio, algemas nele, agressão. No interrogatório, ele desabou, queria família, não ódio. Soltaram-no com cautela, e eu ofereci trégua, vem ao batizado do Francisco. Sê tio. Ele veio, terno amarrotado, olhos suavizados pelo bebê. Brindámos com Porto, estrelas sobre Lisboa testemunhando. Mas a mãe interferiu, ligando de tomar, não confies no sangue do traidor. Ela viera ao convento por remorso, mas o veneno persistia. Miguel ouviu rumores, duvidou, e o processo continuou. O julgamento no Minho foi um circo, juízes rurais, família estendida assistindo como em tourada. Eu testemunhei, voz firme, sangue não dita justiça. O codicil venceu, terras minhas, mas ofereci a Miguel uma parcela, planta o teu legado. Ele aceitou, partindo para o norte com sementes de videira. Obrigado, irmão. Paz. Frágil. De volta, Lia abraçou-me, acabou. Quase. Mas uma carta final da mãe, volto. Para o neto. O ciclo girava, mas agora eu era o centro, forte. O sol de verão batia, e pela primeira vez, senti raízes, não podres, mas vivas. O regresso da mãe foi como uma maré baixa expondo recifes afiados, lenta, inevitável, cheia de perigos escondidos. Ela anunciou por carta, caligrafia elegante como sempre, Rui, o convento curou o corpo, mas a alma clama pelo neto. Deixa-me voltar à família. Lia leu-a na cozinha, sol filtrando pelas cortinas de renda, e franziu o sobrolho. Confias nela? Eu. Confiança era luxo perdido no Tejo. Vigiamos. Ela chegou em setembro, autocarro de tomar cuspindo-a na rua Garrete como folha seca. Mais magra, chale negro agora cinzento, olhos fundos mas brilhantes. Abraçou-me rígido, meu filho. Lia ficou na porta, Francisco no colo, um escudo de carne e leite. Bem-vinda, disse ela, voz neutra. Os primeiros dias foram teatro, chá da tarde com bolos de alfama, histórias do convento, orações, jardins de laranjeiras. A mãe ninava o Francisco, cantando fados baixos, Grândola, Vila Morena misturada a canções de embalar. Eu observava, o corte na sobrancelha doendo como memória. Por que agora? Perguntei uma noite, na varanda com vista para o chiado. Remorso, Rui. O João, o teu pai. Eu falhei-vos a todos. Lágrimas genuínas. Talvez. Ela confessou mais, ajudara no roubo da casa por medo de pobreza, vira o pai bater no João mas calara por amor torto. Tu eras o meu orgulho secreto. O forte. Forte. A palavra ecoava, mas o passado sussurrava dúvidas. Miguel ligava do Minho, vinha esflorescendo, ela contactou-me. Quer paz familiar. Suspeita cresceu, seria armadilha. Ela sugeriu terapia familiar, um psicólogo em Belém, curamos juntos. Fomos, sessões em sala branca com vista para o rio, o terapeuta, um homem calvo de sotaque transmontano, guiando, fala em um não dito. A mãe chorou, perdoa-me o silêncio. Eu, silêncio matou. Lia mediou, mão na minha, passada é ponte, não prisão. Semanas passaram, rotina instalando-se, domingos em Sintra, piqueniques na Pena, o palácio cor-de-rosa como conto de fadas tardio. O Francisco ria para ela, avó, e algo em mim amoleceu, talvez redenção fosse possível. Mas o veneno gotejava. Ela encontrou os diários do avô, escondidos na cave, e leu em segredo. Uma noite, confrontou-me, ele mentiu sobre mim. Eu não era cúmplice no adultério. Voz aguda, olhos flamejantes. Teu pai forçou-me. Mentira. Verdade. O terapeuta disse, verifiquem factos. Investiguei com Maria, arquivos policiais confirmavam,
A atriz afogada fora suicídio, mas notas marginais sugeriam pressão do pai. A mãe fora vítima, não vilã. O choque veio, ódio mal dirigido. Perdoei-a num abraço na sala, lágrimas salgadas, mãe. Acabou. Não acabou. Miguel visitou, trazendo vinho do Minho, e a dinâmica explodiu. Ele acusou-a de encobridora. Ela rebateu com: tu és o erro final. Gritos ecoaram, Francisco chorando, Lia separando. Basta, gritei eu. Sangue ou não, escolham, fiquem ou partam. Eles partiram, ela para tomar, ele para o sul. Paz relativa voltou, mas marcada. O livro meu vendeu mais, adaptação para série na RTP, documentos finais, atores recriando o tiro, o tribunal. Eu consultei, mas recusei fama, sou o original, não eco. Anos fluíram como o Douro, Francisco cresceu, correndo pelas ruas de Alfama, aprendendo fado e futebol. Lia abriu uma galeria de arte na casa, quadros de artistas portugueses capturando luz do Tejo. Eu escrevi mais, contos de redenção, palestras em universidades de Coimbra. A família é ferida, mas cicatriza. A mãe morreu em paz, convento em enterro simples, eu ao lado da campa com flores de laranjeira. Perdão completo, sussurrei. Miguel casou, convidou-nos ao casamento no Minho, vinhas como aliados. Brindamos, ao sangue escolhido. Agora, aos 40, sento-me na varanda, Francisco, 10 anos, tocando viola, Lia ao lado, mão na minha. Lisboa pulsa abaixo, 7 colinas de memórias. O documento final. Não papéis, mas esta vida, construída de cinzas, florescendo em videiras. A vingança acabou, o drama, eterno, mas meu para narrar. E no fim, como num fado, o coração bate livre.